justamente pela alta do dólar, que esse produto aqui acabou ficando mais caro. Essa válvula aqui, ó, vem de fora, vem da China. Então, acaba colocando ele um pouquinho mais caro, acompanhando aí a cotação do dólar. Agora, a gente está dentro de um supermercado que registra um aumento especialmente em produtos de limpeza. E esses supermercados também estão se adequando a novas regras de higiene. Aqui no caixa, por exemplo, a funcionária tem que vir, passar o álcool gel e limpar a esteira por onde passam os alimentos. O teclado do computador também é higienizado várias vezes por dia. A máquina que recebe pagamentos com cartão, por exemplo, também tem que ser higienizada várias vezes. E a gente conversa agora com o presidente da Associação Goiana de Supermercados, o Gilberto Soares, que explica pra gente essa movimentação diferente, esse aumento nas vendas, né? O pessoal procurando mais tanto produtos para alimentação quanto produtos para higiene em casa, em especial o álcool gel, né, Gilberto? É, com certeza, né? Esse momento agora, com as orientações da Secretaria de Saúde, o que, que tem acontecido? As pessoas têm procurado muito produtos de higiene pessoal e também de limpeza, né? A exemplo do detergente líquido, né? Que as pessoas têm lavado mais as mãos, enfim, e feito uma higienização mais sistemática. Aqui nesse supermercado, qual que é a situação do álcool em gel? Só para uso da equipe, dos funcionários trabalhando, ou existe hoje, você tem aqui a demanda para o álcool em gel que o pessoal vem procurar? Os nossos estoques para venda já esgotaram. Nós só temos mesmo aqui a quantidade suficiente para que nós possamos fazer a higienização dos locais de comum acesso aqui dos clientes e também da nossa equipe, dos colaboradores que têm que fazer asepsia das mãos frequentemente, em especial os check-outs. Certo. Está na mira o tempo inteiro o álcool em gel, mas a pessoa também pode usar outro produto para lavar as mãos, né? Com certeza, né? O detergente também é bem recomendado, ou seja, temos outros produtos, né? Sabonete, sabão, nós temos vários produtos que possa substituir, assim, em primeiro momento, até que se regularize o abastecimento do álcool em gel. Queremos acreditar que nós já temos até, inclusive, 3 pedidos aí de 3 fornecedores diferentes que nos prometeram até de fazer a entrega hoje. Certo, não é o caso aqui agora, mas em alguns supermercados a gente vê que os consumidores estão com a intenção de estocar comida em casa. Como é que estão os estoques dos supermercados hoje? E há motivo realmente para se estocar comida em casa? A gente tem alguma nota oficial? Nada, nós não temos nem nada oficial, os supermercados estão com os estoques regular, normal, e assim não há necessidade do consumidor fazer estoque em casa desnecessário, salvo aquele consumo diário mesmo das famílias. Certo. O que, pode acontecer de prejuízo, o que, pode vir de negativo, caso as pessoas queiram realmente fazer essa grande corrida ao supermercado sem necessidade? Olha, vale lembrar que nós, do setor supermercadista, nós fomos reconhecidos pelo governo federal como segmento essencial. Ou seja, não vai faltar alimento. Então, nós estamos aí incluídos, né, no mesmo segmento de farmácias e hospitais. Então, para a manutenção da vida, né? Então, não há necessidade de correria, nem tampouco o supermercadista comprar grandes estoques e botar nos seus depósitos. Não há essa necessidade. Até então, está tudo normal, tudo regularizado e não há necessidade dessa correria, porque daí a pouco até você vai, o consumidor poderá levar alimentos para casa, que poderá até vencer na sua dispensa, não há essa necessidade. Quanto outras pessoas vão precisar e vão encontrar. Com certeza. Então, tudo se paira pela a cooperação, pelo cuidado, e esse momento ele é muito especial e temos que todos nós abraçarmos essa causa e que nós iremos vencer.